Olá, filhotes. Eu sou a Vandinha, finalista dos Paranormais do SBT e tô lançando né, um, um curso maravilhoso na linha de Umbanda e passando também um pouco para vocês esse aprendizado tão simples que é a Umbanda. A Umbanda ela é amor, ela é caridade e nesse curso ele explica um pouco. Eu vou estar explicando um pouco sobre os tronos, sobre a simplicidade de cuidar de Oxóssi, de Omulu, de Nanã. Com muita simplicidade, esse curso também, eu vou estar tá ensinando muitos banhos, banhos de defesas, como você se preparar, como você se prevenir. Então um pedacinho da Umbanda para vocês. E olha, aqueles filhotes, os 50 primeiros filhotes que chegarem primeiro, vai ter um desconto aí muito especial, tá bem? Conto com vocês. Axé, filhotes. Deixa eu ver aqui. Agora a gente tem aqui o astronauta, um extenso geoglifo próximo às, li às linhas de Nazca, sul do Peru. Uhum. Acho que eu até sei qual é, hein. Você trouxe aí também? Então não sei não. Fica é. ruim de ver aqui na TV também, porque é muito clarinho. Mas o, é o Vini, o vai ah, já tchau. mandou pro Vini e vai colocar depois nos cortes. É. é esse aqui, que é o Deus Astronauta, né? É isso, é esse aí mesmo. Quer botar ali perto? Eu acho que tá melhor do que na TV. Esse já tem uma energia ativa. Ah, tem uma foto sua aqui atrás. É, e foi quando eu sobrevoei esse lugar aí. Ah, você que colocou... Gente. É, no dia do meu aniversário. Dia 12 de dezembro de 2006. Caraca, hein? que que foi? Foi presente e de aniversário. Gente? Você que deu? Presente de aniversário. Margarete que deu. Você vê que a Margarete está do seu lado mesmo com então, medo. Então, né? e, e, <laughs> e aí eu passei mal, cara. Porque é uns monomotor... E aquele negócio vira para um lado, vira para o outro. Aí daqui a pouco, eu, eu acho que eu fiquei branco, né? Eu não conseguia me enxergar, mas eu falei para ela, tira a foto aí, né? que eu já tava quase <laughs> botando os bofs para fora. Embora a gente é orientado, quando vai sobrevoar as linhas de Nazca, não toma café. Hum. Então, a gente só toma depois que volta do, do, do sobrevoo lá. Então, esse daí é um, um dos é, petroglifos que tem lá em Nazca, que ele poderia... É, é, ter alguma conexão com, com o zoiudo, né? Com o, o tipo Gray, olha lá o zóio, certo, e né? ele tá acenando, né? Esse aí ele tá acenando. Já tem outras coisas lá que não, que aí são desenhos de, de pássaro, colibri, macaco, baleia, sim, sim, né? Um que, mesmo, aí, que aí esses outros símbolos gigantes eles têm uma conotação é, religiosa. Tem um, um templo que eles descobriram não faz muito, muito tempo e descobriram vários desses animais, o colibri o macaco mumificado. Então, o que, que aconteceu? Nesse templo ficava a realeza, onde eles cultuavam ali do, do jeitinho deles, e no deserto, onde tinha esses grandes desenhos, é onde os, os índios Nazcas iam para lá. Porque não cabia toda a, a população, na Asca, dentro ali da, da, da pirâmidezinha. Então ficava só a realeza, cultuando ali, e o povão ia para esses platôs. É, o Eric Von Danik, ele falava que os desenhos eram os ETs que tinham feito. Mas isso daí, depois ele voltou atrás, falou, não, não é bem assim. É, os Nazcas fizeram para chamar a atenção dos deuses astronautas. Hum. Nesse ponto de chamar a atenção, como reverência, alguma coisa religiosa para deuses astronautas, eu ainda aceito como hipótese, como como teoria, entendeu? E aqui de novo tem o capacetezinho ali. Tem né? o capacetezinho, né? E tem o olho desproporcional o olho grandão. É. Que e e parece seguinte. até que tem uma bota ali, ó. Se você for olhar é. o pezinho, é como se fosse um pé calçado, né? É, para é, mim, não. traz mais sutil mesmo. Traz só o lado. É, na minha evidência, também, lado da espiritualidade, traz um foco de uma espiritualidade apenas. Também, aí, na, puxando pro lado da espiritualidade, formou o quê? Formou um ciclo de uma energia espiritual positiva. Então, ali é um templo também, não deixa de ser um templo espiritual porém com a energia não tão aberta quanto os demais, mas traz uma força espiritual muito grande. Então chamamos de ciclos espirituais portais, né? Então são grandes portais espirituais que traz essa ligação também com o ser superior. Mas isso você disse que no passado era mais forte e agora menos ou sempre não. foi leve? Não, sempre foi leve. As demais, as demais que você me mostrou agora, as, as outras nas outras fotos, nas outras imagens, as energias é bem mais forte, espiritualmente falando. Essa traz um portal de uma energia forte, né? boa, mas não tão forte quanto as imagens da primeira que a gente veio puxando.